Aí galera, o carregador de vocês faz isso assim. Chacoalha, já tentei resolver, mas tirando mais ou menos 2 munição daqui, ele já para. É só quando ele vem até o final aqui. Chegou nas 12 munições, ele fica chacoalhando. Esse, o outro carregador também. Ó. Aí você coloca na arma aqui. Aí a arma fica... Ó. Até que não faz barulho não aqui não. Tem hora que faz, mas tem hora que não. É isso. Da G2C faz isso aí, será? Mas quando tira... Não entendi, mas tudo bem.